Convoco o senhor secretário, vereador Marcão da Academia, para fazer verificação de presença. Senhor presidente, estão presentes os seguintes vereadores: vereador Juvenil Silvério, vereador Roberto Chagas, vereador Zé Luiz, vereador Júnior da Farmácia, vereadora Amélia Naomi, vereador Dr. José Cláudio, vereador Renato Santiago, vereador Marcão da Academia, vereador Robertinho da Padaria, vereador Tomás Henrique. Havendo o número legal e sob a proteção de Deus, lembrando que todo poder emana do povo, declara aberta a 50ª sessão ordinária da 2ª sessão legislativa da 18ª legislatura. Informo a todos presentes que, no tempo regimental, a votação das proposituras será de forma simbólica. Suspendemos a sessão por alguns instantes para organização da pauta. Reaberta a presente sessão, com a palavra o vereador José Luiz. Senhor presidente, boa tarde aos demais vereadores, público que nos acompanha pelas redes sociais e pela TV Câmara. Fazer alguns pedidos, senhor presidente. Votação em bloco e inclusão da indicação de número 3374. Em votação, o pedido verbal do vereador José Luiz. Vereador Sobrado, permaneça a comissão. Os contrários se manifestem. Nenhuma manifestação contrária. Aprovado por unanimidade. Passaremos ao processo de votação das atas e das proposituras concedidas do expediente. Em votação, as atas das sessões realizadas nos dias 23 de agosto de 2022, 48ª sessão ordinária. 25 de agosto de 2022, 49ª sessão ordinária. Vereador Sobrado, permaneça em comissão. Os contrários se manifestem. Nenhuma manifestação contrária. Aprovado por unanimidade. Em votação, os requerimentos constantes da pauta da sessão de hoje, 30 de agosto de 2022, bem como os documentos inseridos nesta data. Vereador Sobrado, permaneça em comissão, os contrários se manifestem. Nenhuma manifestação contrária. Aprovado por unanimidade. Portanto, passaremos então agora ao pinga-fogo. Primeira vereadora escrita, vereadora Amélia Naomi, com um tempo de 5 minutos. 55 minutos. Pinga-fogo, Amélia. Pinga-fogo. 55 minutos hoje. Nossa. 15? Cinco com prazo regimental de liderança, mais cinco. Tá bom, então ele fala. Melinha, 5 mais 5. Isso. Grande vereadora, Amélia Naomi, vamos lá, 10 minutos. Se faltar, você põe aí, que é da Juliana, tá? Tá bom. Boa tarde a todos e a todas, quero aqui começar. Hoje é o último dia da campanha Agosto Lilás. O Agosto Lilás é o mês da campanha do enfrentamento para a eliminação da violência contra a mulher. Por favor. E Bolsonaro, por sua vez, mantém a misoginia. E, lamentavelmente, em seu primeiro debate presidencial, o candidato Bolsonaro, mais uma vez, atacou uma jornalista. Ocorreu uma grande repercussão na mídia sobre os ataques e muitas mensagens a Vera Magalhães. Por favor, o vídeo. Você toma pensando em mim, você tem alguma paixão por mim. Você não pode tomar partido num debate como esse, fazer acusações mentirosas a meu respeito. Você é uma vergonha para o jornalismo brasileiro. Mas tudo bem, não pedi a tua opinião. Não pedi a tua opinião. Olha só, favor, já está apelando. Por favor, candidatos, por favor. Já está apelando. Ciro. Por favor. Bom, eu tenho a gente procurar Vera, pela imprensa. Esperar outra coisa de você. Toda você? Solidariedade que ela recebeu, tanto das entidades como de personalidades da sociedade. Mas eu quero aqui relembrar que não é a primeira vez.
Veja o que ele fez com a nossa jornalista do Vale do Paraíba. Por favor. Deixa eu falar. Porque eu sou um alvo de canalhas do Brasil. Dá pra ficar lá a boca atrás, por favor? Hoje tá. O senhor chegou sem máscara também. Olha, eu chego como eu quiser, onde eu quiser, tá certo? Eu cuido da minha vida. Se você não quiser usar máscara, você não use. Agora, tudo que eu falei sobre Covid, infelizmente para vocês, deu certo. Tratamento precoce salvou a minha vida, mais 200 pessoas no meu prédio. Muitos jornalistas falam comigo, reservadamente, que usaram hidrocloroquina, que usaram ivermectina. Por que vocês não admitem isso? Por que você acha que eu me consultar com o Bonner ou com a Miriam Leitão sobre esse assunto? Pare de tocar no assunto, você quer botar... Me bota o Jansalão agora, vai botar agora. Estou sem máscara em Guaratinguetá. Tá feliz agora? Você está feliz agora? Essa Globo é uma merda de imprensa. Vocês são uma porcaria de imprensa. Vocês são uns caras... Cala a boca, vocês são canalhas. Vocês são jornalismo, canalha, vocês fazem. Canalha, que não ajudam em nada. Vocês não ajudam em nada. Vocês destroem a família brasileira, destroem a religião brasileira. Vocês não prestam. A Rede Globo não presta. É uma péssima órgão de informação. Se você não assiste a Globo, você não tem informação. Você assiste, está desinformado. Você tinha que ter vergonha na cara de se prestar para um serviço porco que é esse que você faz na Rede Globo. Obrigado. E amanhã... Por favor, o outro, ele coloca aqui mais uma questão seríssima para as mulheres. Está sem marido? Que ele coloca aqui, maternidade não é Estado Civil. Bolsonaro chama as mães solo de mães sem marido para justificar o Auxílio Brasil ou de 1.200. Por e favor. Aquela mãe que tem filho e está sem marido, ela pode... Então, aí mais uma misoginia do presidente da República. Quero ler aqui um texto. Bolsonaro tem um histórico de atitudes agressivas contra as mulheres. No vídeo exibido, trecho da discussão entre Bolsonaro e a Maria do Rosário, em 2014, na ocasião, o deputado chamou a congressista de vagabunda e disse que não estupraria Maria do Rosário porque ela não merecia. Também declarou, em tom de ameaça, dá que te dou outra, dá que eu te dou outra. Além do episódio com Maria do Rosário, no vídeo de 2018, divulgado pela campanha de Alckmin, também mostrava trecho que o atual presidente chamou uma repórter de idiota ignorante durante o período em que ele era deputado. Na presidência da República, voltou a ofender e insinuar Patrícia Campos de Mello, do jornal Folha de São Paulo, que teria oferecido sexo em troca de informação para a reportagem. Basta de violência contra as mulheres e dentro da política. Infelizmente, no último dia da campanha Lilás, nós temos que fazer essa retrospectiva trágica daquele quem dirige o país, que é referência, né? E que nós, infelizmente, temos um péssimo exemplo. Então, acho que as mulheres têm que fazer o que estão fazendo nas pesquisas. Chega de violência contra a mulher. Basta de termos um presidente misógino, né? Aquele machista misógino. Então, quero aqui encerrar nessa questão da campanha de Lilás, repudiando todas as atitudes machistas do presidente da República. Eu queria aqui abordar um outro assunto agora, diferente desse, mas dizer aqui que eu também tenho a felicidade de ter, da gente ter recebido nessa cidade, na sexta-feira, a sempre engajada aqui a visita da Lu Alckmin e a Ana Stella. Sempre engajada nas causas sociais, Lu Alckmin iniciou com Geraldo como prefeito essa paixão de cuidar de pessoas, sempre o acompanhou com muito respeito às causas direcionadas à geração de renda para as mulheres e em famílias de vulnerabilidade.
esteve à frente do Fundo Social de Solidariedade do Estado de São Paulo por muitos anos. Ela é muito querida e respeitada nas comunidades de ações criadas como oficinas de costura, de construção civil para as mulheres, padaria artesanais, curso de capacitação e tantas doações feitas para as famílias carentes. Também aqui, a Estela Haddad esteve aqui em São José na sexta-feira. Ela é graduada em odontologia pela Universidade de São Paulo. Ana Estela foi assessora do ministro da Educação, Cristóvão Buarque, entre 2003 e 2005. Nesse período, atuou nos trabalhos relacionados à promulgação da lei que criou o Sistema Nacional de Avaliação da Educação Superior. No Ministério da Saúde, ocupou também o cargo de diretora de Gestão de Educação na Saúde da Secretaria de Gestão do Trabalho e da Educação em Saúde, 2005 e 2011, tendo participado da idealização da implementação de iniciativas como ProSaúde, Telesaúde no Brasil. Também foi gestora de políticas públicas relacionadas à educação e à saúde durante o governo Lula. Então, essas duas mulheres nós recebemos dia 26, aqui na região do Vale do Paraíba, que nós percorremos São José dos Campos, Taubaté, Aparecida, num grande encontro de mulheres. Pode passar as fotos. Essa é uma foto nossa, caminhando aqui pela rua 7 de setembro. Saímos aqui da Praça do Sapo. E, por favor, a próxima. Fomos para o projeto... Nossa, a foto está escura, mas a imagem na TV está melhor. Fomos visitar o Projeto Esperança em Taubaté. Uma entidade sem fins lucrativos que ajuda crianças e adolescentes de 6 a 7 anos, cuja missão é colocar amor, qualidade de vida para todas as famílias. Esse projeto é reconhecido internacionalmente, tem o apoio, inclusive, do Sindicato dos Metalúrgicos de Taubaté, também do Rotary, e é uma atividade que esse projeto tem várias atividades, como balé, futebol, oficina de música, culinária, artesanato, e nós ali recebemos, ela foi recebida, esta foto aqui, com a diretoria do Sindicato dos Metalúrgicos, que tem uma parceria com a ONG. A foto do lado aqui, nós estamos com as crianças que estavam presentes, que participam dos projetos. Vocês estão vendo ali na foto também a nossa vice-prefeita, Adriana Mussi, que entregou a nossa Luau, que minha Ana Estela, uma lembrança de São José dos Campos, de Taubaté. Por favor, a próxima. Aqui, não, anterior a essa. Aqui o Baiano, que é um dos representantes do Sindicato dos Metalúrgicos, junto com a Ana Estela e com a Lu Alckmin. Aqui a nossa vereadora de Taubaté também esteve presente. Teve mais outras vereadoras que nós não temos a foto, mas que estiveram presentes lá nesse encontro tão maravilhoso que foi lá em Taubaté. A próxima, por favor. Ela esteve em Aparecida. A Lu e a Ana Estela foram recebidas pelo padre Eduardo Cataufo, reitor do santuário, que é essa primeira foto, numa reunião, Santuário Nacional de Aparecida, junto com o padre Zé Ferreira, que é cônomo da Arquidiocese do Parque Nossa Senhora da Glória. Estava ali também junto o Vantuir e eu. E depois nós temos essa foto da nossa saída desse encontro tão maravilhoso com a Lu. E também registrar que a Lúcia do Castanheira estava lá junto com a Rose Gaspar. Então tem esse registro. Esse registro, inclusive, esteve no Instagram dela. Por favor, a próxima. Aqui, já na caminhada que fomos até a Santa,
aqui acompanhada também pelo Padre Zé, o Vantuir, o Carlinhos de Almeida, esteve junto, a Rose Gaspar esteve junto, e essa foto, quando elas visitaram aqui a Santa, né, registrar que foi uma visita muito emocionante em Aparecida. Dona Lu Alckmin, que sempre esteve presente em Aparecida, estava bastante emocionada nessa ida Aparecida, né, nessa visita que ela fez até Aparecida. Por favor, a próxima. Bom, essa próxima visita, ela foi para conversar com vários prefeitos estiveram lá. A Andréia, que é do Fundo Social de Guaratinguetá, a primeira-dama, esposa do Marcos Augusto Soliva, esteve presente nessa foto. Nós estamos vendo aqui a Estela, a Tânia, que também é coordenadora das mulheres do Vale do Paraíba, o Dito, que é vice-prefeito da Natividade da Serra, Gilmar, prefeito de Potim, nessa mesa, junto com a Lu e a Ana Estela. E essa primeira foto são os familiares do Alckmin, que foram até de Pindamonhangaba até Inguará para ouvir e para abraçar a sua querida Lu. Então, ela, inclusive, na sua fala, relata, inclusive, como ela conheceu o Alckmin. E a família dela também esteve lá com as irmãs do Alckmin, irmãos e sobrinhos lá, estiverem em Guará para fazer este... Pode passar? A próxima foto tem aí das irmãs do Geraldo Alckmin, com a Tânia, que também é lá de Lorena, esteve junto com elas nessa foto, Adriana. A foto do lado aqui, nós temos também os familiares, registrar aqui a nossa irmã da prefeita de Potim, que esteve presente. A próxima. A próxima foto é o alemão, que esteve desde São José acompanhando na comitiva da Lu Alckmin, recebeu um abraço enorme, ela que chamou ele para tirar foto, inclusive, está inclusive no Instagram dela. E hoje eu consegui a foto dele aqui. E então está aqui, alemão, você que acompanhou essa caminhada do Vale do Paraíba, da Estela e da Lu Alckmin, quero aqui registrar o abraço de gratidão que ela deu em você. Foi uma caminhada lindíssima no Vale. E aqui nós temos a Fabiana Loureiro, que também foi do Fundo Social de Paraibuna, que entregou para elas as bananinhas. Bom, tem vários registros importantes, vocês podem olhar no Instagram e tudo mais. Ela recebeu flores nas caminhadas, tanto em São José dos Campos, pelo Sindicato Comércio e Varejista, como em Taubaté, que também teve uma caminhada. O sindicato também lá foi dado flores. E eu quero pôr esse vídeo aqui. Nossa saída da... Nós começamos em São José dos Campos, nós fomos para Taubaté, fizemos caminhadas, fomos super bem recebidas. E agora estamos passando aqui. O padre abençoou todos nós, abençoou o Brasil, junto com Nossa Senhora, nos emocionou. Quero agradecer todo esse povo maravilhoso e a Amélia que está aqui com a gente, as nossas equipes e todos que estão aqui conosco nos acompanhando. Agradecer muito a Dona Lu, que tem sido uma companheira maravilhosa, uma honra estar com todos vocês. Obrigada. Eu tenho uma coisa para contar, que há umas 3 semanas atrás, eu e a Amélia nos encontramos na Livraria Martins Fontes, na fila de autógrafos da advogada Gabriela Araújo, que estava lançando seu livro sobre mulheres na política. E a Amélia veio muito carinhosamente e disse assim: vamos fazer uma agenda no Vale do Paraíba? E aqui nós estamos. Bom, quero encerrar, dizer que foi uma honra trazer e organizar essa caminhada das mulheres, mulheres que querem um Brasil diferente, que querem um mundo melhor, as mulheres que querem sonhar.
né? Então, fiz esse registro porque acho que foi muito importante para o Vale do Paraíba receber essas duas grandes mulheres. Muito obrigada. Peço ao vereador Roberto Olé, por favor, que assuma os trabalhos da mesa diretora. Dando continuidade ao Pinga Fogo, com tempo de 10 minutos, vereador Petit. Rafael Petit? Fernando Petit. Ah, entendi. Rafael Petit. Boa tarde. Boa tarde, presidente Roberto do Eleven. Ó, primeira vez que me chama. Boa sorte aí nessa cadeira, Roberto. Boa tarde a todos os vereadores, a todos os presentes na Câmara Municipal, aos telespectadores da TV e aos funcionários dessa casa. O que me traz aqui são dois assuntos, né? Na última quinta-feira, dia 25 de agosto, recebi aqui na Câmara Municipal o grupo Jovens de Coração. Outro dia fiz uma homenagem a esse grupo aqui na tribuna e tive o privilégio de receber os Jovens de Coração. Para quem não sabe, o Jovens de Coração é um grupo de sapateado criado dentro da Casa do Idoso da região central pela professora Aline Carneiro. É um grupo de sapateado da terceira idade, é o que faltou eu falar aqui. O grupo Jovens de Coração, um grupo de sapateado da terceira idade. Aliás, esse grupo da terceira idade é o primeiro grupo do Brasil, né? Estreando aqui em São José, esse grupo sendo o primeiro grupo de sapateado da terceira idade do Brasil. E a homenagem, né? Eu falei aqui na tribuna e trouxe eles aqui para a Câmara Municipal para fazer uma homenagem, foi porque eles participaram do Festival de Joinville, que é um dos maiores do mundo, e ali na categoria 60+, eles se classificaram em primeiro lugar, né? Sendo o mais bem votado ali da categoria 60+. Esse grupo que tem 16 bailarinos entre 57 anos e 83 anos, né? A maioria começou a fazer sapateado ainda já na terceira idade. E o que a gente pôde constatar aqui acabou sendo uma roda de conversa, né? Eu dei oportunidade para todos os componentes do grupo Jovens do Coração, que agora é um instituto, a falarem um pouquinho como eles começaram, a idade de cada um. Ali ficou uma roda de conversa muito agradável. Muitos falaram que eles estavam em depressão, né? Conseguiram sair da depressão depois que eles começaram a fazer o sapateado. Ali também, amizades de longa data se fortaleceram ali, que pessoas que já faziam sapateado convidaram amigas de 30, 40 anos e algumas ainda demoraram para aceitar o convite. Quando teve uma mudança radical na vida, uma lá, por exemplo, a filha foi para a faculdade, ela se sentiu sozinha em casa e resolveu fazer. Ela falou que foi a melhor coisa da vida dela. E ali também foi formado casais, né? Um casal ali que se conheceu ali, moram juntos. Enfim, um grupo que se intitulam como Família. E todos foram unânimes em parabenizar a professora Aline, que com seu jeito carinhoso consegue tirar o melhor de cada membro do grupo Jovens de Coração. Que vocês possam ter vida longa, que vocês possam participar de vários festivais, de várias apresentações. E eu fiquei muito feliz dessa oportunidade de homenagear e conhecê-los. Sucesso para vocês em nome da Aline e de todos os componentes, que possam vir em outras apresentações e outros títulos. Outro assunto que me trouxe aqui, a rede social com algumas amigas, né, mães de autistas, mostraram, a gente pôde acompanhar, no último domingo, o filósofo Luiz Felipe Pondé, que todo mundo conhece, muitas pessoas conhecem, publicou um texto na Folha de São Paulo, no jornal Folha de São Paulo, a Folha, com o título "O diagnóstico de autismo se transformou numa tendência de estilo hippie". E ali muitas pessoas ligadas, né, mães de autistas, ficaram revoltadas com algumas afirmações que o filósofo colocou em seus textos, né? Ele primeiro deu o absurdo de falar que o autismo é uma tendência e que todo mundo quer ter um filho autista.
Faltou informação, né? Hoje essa tendência se explica de uma outra maneira, presidente Roberto do Eleven, né? Hoje, com as informações, com o diagnóstico que chega mais rápido, hoje a prevalência do nascimento entre 30 crianças, uma nasce autista. Então, a gente sente que é um número que está aumentando. E está aumentando porque a ciência, né, a medicina começou a fazer diagnósticos mais rápidos, pais e mães atentos aos problemas dos filhos, né, para rapidamente procurar um especialista, e aí você vê um número muito grande. Então, não é uma tendência, né, é um fato. Faltou essa informação, faltou esse conhecimento. E a gente tem que parabenizar aqui, né? Graças às informações da médicos, das especialistas, da fono, a psiquiatras, a gente pôde ver muitos pais, muitas famílias sendo atendidas e tendo essa assistência. Também ele falou que os autistas têm memória de gênio. E ali foi retrucado por vários pais e mães que não é a maioria, né? E mesmo tendo essa memória de gênio, não é uma vida fácil, né? Quando vai procurar entrar no mercado de trabalho, quando procura um emprego ali, vi um relato de uma pessoa que com 29 anos, por mais que ele foi preparado pela vida, se formou, ele ainda não conseguiu o seu primeiro emprego. É um autista. Então, escrever e mostrar que é uma realidade, que a maioria é gênio, não é verdade, né? Tem que ver toda a circunstância. Hoje aqui nessa tribuna eu já falei das empresas neurodiversas, que são empresas que aceitam autistas, pessoas com TDAH, e são preparadas para isso, mas tem todo um entorno de pessoas, né, com empresas que preparam e empresas que aceitam esses profissionais. Então, não é essa facilidade que estava no texto. Também, algo que deixou muito irritado e muito chateado as mães, é que ainda o escritor falou sobre a mãe autista ser uma mãe geladeira. Para quem não conhece esse termo, a mãe geladeira é uma definição feita por alguns psicanalistas há muito tempo, que diziam que a culpa da criança ser autista era porque a mãe era afetivamente fria. E essa definição já caiu há muito tempo, isso já não existe mais. Então, pegar do passado informação que já não existe mais, que não condiz à realidade, é algo que a gente não esperava de uma pessoa tão conceituada, que a gente assiste em muitos programas de TV, um escritor famoso, e a gente até se assusta com essa informação. Muitas pessoas criticaram o jornal que poderia trocar o seu colaborador, mas aqui eu acho que o jornal, né, a Folha de São Paulo, ela poderia ver o que será publicado antes, né? Uma equipe que possa definir, fazer uma peneira para que a gente não tenha textos que visivelmente mostrou uma falta de empatia do escritor com pessoas que têm autistas na sua família, que são autistas, né? E principalmente falta de informação. A gente espera que esse texto sirva até pelo contrário, né? Um pedido de desculpas, né? Uma pessoa tão conceituada, tão inteligente, né? Reconhecidamente inteligente, é um filósofo, que ele possa redimir e também ficar mais atento a essa realidade que cada vez mais surge na vida das pessoas. Obrigado e boa tarde. Agradecer a presença do João Papinha, da Zona Norte, Leandro Reis, sempre prestigiando aqui da governança. Leandro, seja bem-vindo nessa casa. Próximo vereador inscrito para falar com tempo de 10 minutos, Rafael Pascucci. Muito boa tarde, senhor presidente Roberto Eleven, o público que nos acompanha aí nas redes sociais, nossos amigos também da TV Câmara. Bom, hoje eu vim passar um materialzinho aqui do pessoal da SAB do Jardim Morumbi. Tenho que enaltecer o trabalho lá de onde eu vim, lá do nosso bairro. Muitas coisas aconteceram aí nessa última semana e a gente veio aqui para enaltecer o trabalho dessa diretoria, eu que era presidente até 2020 lá. E eu acho muito legal quando a gente deixa um legado e esse trabalho continua. Nessa última quinta-feira, lá no Jardim Morumbi, o projeto que nós começamos
Lá em 2018, o Zumba na Praça completou 4 anos, uma festa grandiosa que a SAB fez lá na Praça do Jardim Morumbi, numa quinta-feira. Tivemos mais de 1.000 pessoas lá na praça, Presidente Roberto, dançando, as crianças brincando lá nos brinquedos infláveis. Foi 4 horas lá de muita diversão, sorteio de brindes também lá para o público presente. Tivemos também, além da Zumba, outros estilos de dança, né? A Teca do Fit Dance, ela que é representante do Vale do Paraíba, da franquia Fit Dance, esteve lá. Também tivemos o pessoal do Urban Mix, além do nosso professor da Zumba, mais famosa de São José dos Campos. Essas duas fotos, uma eu com o professor Bruno e a outra com o Aldeci Ceará, o presidente, o atual presidente lá da SAB do Jardim Morumbi, a quem eu quero parabenizar pelo trabalho, pela continuidade do trabalho que a gente deu início lá em 2017 e hoje continua lá na SAB do Jardim Morumbi, com nosso apoio, mas graças ao trabalho desses voluntários que fazem a diferença na vida de milhares de pessoas lá no Jardim Morumbi. E pode ter certeza, como eu disse aqui no dia 1º de janeiro de 2021, que a gente não deixaria de estar próximo às pessoas e toda vez que eu posso, que o horário aqui da Câmara Municipal é possível, eu estou lá na Zumba, na Praça, na Zumba do União e nas festividades da SAB do Jardim Morumbi, e na última quinta-feira, 4 anos desse projeto, que começou com 6 pessoas e agora na última quinta-feira mais de 1.000 pessoas estiveram presentes lá na Praça da Amizade no Jardim Morumbi, comemorando os 4 anos de Zumba. Teve bolo da Padaria Primor, foi bem legal, a criançada também se divertiu bastante nos brinquedos infláveis, e eu quero parabenizar aí todo mundo envolvido aí no projeto, que com certeza é um case de sucesso aí para a cidade, sendo exemplo aí para outros projetos que estão surgindo agora, principalmente agora depois da pandemia. Um outro projeto também lá da SAB do Jardim Morumbi, esse eu tenho um orgulho danado de dizer que eu sou um dos fundadores, a escolinha de futsal da Sabima está na Copa Popular, promovido pela Prefeitura Municipal, pela Secretaria de Esportes, né? A gente que só treina com essa criançada no sábado à tarde, que é o horário que a escola pode disponibilizar a quadra esportiva lá para SAB do Jardim Morumbi, e eles estão inscritos jogando com as melhores escolinhas de futsal de São José dos Campos nessa primeira Copa Popular. Eu estive domingo no Teatrão, lá na abertura, e ontem no jogo inaugural também da SAB, na estreia da Sabima, no primeiro campeonato que a Sabima disputa fora das quadras da Escola Homera, eu estive lá com a nossa criançada. A gente foi com 3 equipes, sub-14, sub-12 e sub-10. Né? Não obtivemos nenhuma vitória ontem, mas eu sei que a experiência dessas crianças que não tem nenhuma escolinha de futebol, todas as crianças que estavam com nós ontem, elas só treinam com a gente aos sábados e se disputaram lá de igual para igual com o time do Soberano, um time já mais tradicional da cidade. E eu estive lá também acompanhando essa criançada, né? Essa aí é a foto do Sub-14, a turminha lá que quando a gente iniciou a escolinha era do Sub-10, Sub-12 e agora já estão no Sub-14. Tá, tem um pouco das fotos aí da rapaziadinha lá jogando contra o Soberano. O time da SAB é o time de azul e o Soberano é o time ali de camisa branca, com listas pretas, calção preto. Nessas, mais algumas fotos aí da turma do Sub-14. Perdemos esse jogo aí de 1-0, mas a experiência desses adolescentes lá, tenho certeza que ficarão marcadas aí na vida desses jovens. Né, um pouco de foto aí do Sub-14, o professor Bruno também, depois da Zumba, foi lá dar umas dicas, ele que ajuda também na escolinha aos sábados. Né, a criançada lá no Teatrão, falar nisso, o Teatrão ficou bonito demais, né, a estrutura totalmente modernizada. Tive acesso lá agora aos vestiários também, os vestiários de primeiro mundo. Quero dar parabéns aí ao prefeito Feliz, prefeito Anderson, que entregaram de volta para a cidade um equipamento que eu tenho o sonho de jogar bola ainda. Espero que os vereadores um dia marquem um jogo lá para a gente jogar, Fabião. Fabião podia liderar a gente, aproveitar o Leandro Raia aí e já marcar um jogo para a gente jogar antes da molecada lá na final desse campeonato, que lá ficou show de bola, viu? O sonho meu, eu joguei em todo canto da cidade, menos no Teatrão. Tem um sonho de jogar lá, já fica aí o pedido formalizado meu e do vereador Fabião Zagueiro, ou ao nosso secretário de Junto de Governança, que está aqui ao lado, para que a gente também possa jogar no Teatrão, que a molecada realizou o sonho ontem, um sonho que muitos de nós não realizamos ainda.
Né, tem aí a turminha do Sub-12 também, passar rapidamente as fotos. Alguns cliques aí do Maciel, nosso voluntário. Agradecer também ele que foi lá, tirou essas fotos aí de altíssima qualidade lá da nossa criançada. E o Sub-10, né, a criançadinha pequenininha lá que também jogaram bola. Nosso goleiro da Sabima lá teve trabalho ontem. O rapazinho pegava a bola de todo quanto é jeito. Uma alegria a gente estar lá no Teatrão e parabenizar a iniciativa da Secretaria de Esportes, do Itamar, da Kátia, do Fernando também, que é o diretor, de trazer isso de volta. Eu que me tornei pascute lá no poliesportivo do Jardim Morumbi, jogava nas escolinhas de futebol da prefeitura, e hoje a gente vendo esse grande evento dessas crianças poderem realizar o sonho. Lá na abertura, todo o time de futsal do São José, feminino e masculino, estava lá, e a gente pôde levar essas crianças para conhecê-los também. É importante essa interação, o esporte também é saúde e também salva vidas. Bom, só para terminar, senhor presidente, me coloca à disposição do povo joseense. Nosso telefone de WhatsApp é o 3925-6700 e as nossas redes sociais, o @viradordeverdade e @RafaelPascucci. Vocês nos acham lá no Facebook, no Instagram, e o 3925-6700, que é fixo, e também o WhatsApp. Obrigado, presidente Roberto Eleven. Até a próxima. Até mais. Parabéns, vereador, pelo seu trabalho, trabalho com as crianças, trabalho de zumba, trabalho muito importante para a nossa cidade. Vossa Excelência falou lá do Teatrão, tive lá, realmente ficou uma coisa muito bonita, e São José dos Campos merece. Parabenizar o prefeito por ter feito esse lá é um monumento, né, o vereador? E muito bonito, tive o prazer de ir lá ir na troca de faixa Taekwondo, estive lá com a secretária Kátia, o Itamar, subsecretário. O Itamar faz um trabalho muito importante e muito bom para a nossa cidade. Escrito para falar no Pinga Fogo, Marcão da Academia, com tempo de 10 minutos. Boa tarde, senhor presidente. Agora, Roberto Eleven, já se familiarizando com essa posição, né, Eleven? Parabéns. Boa tarde a meus vereadores, vereadoras, público nos assiste através da Câmara, através da TV Câmara. Quero mandar um abraço aqui especial hoje ao Fábio. Está com a sua filha aí, né, Fábio? Está aqui hoje assistindo a gente aqui. O Fábio não está dando som lá em cima, mas o Fábio, que é um atleta também, um atleta aí que compete, representando São José dos Campos em várias modalidades, um amigo nosso, ajudou a gente a criar aqui o projeto, né, do transtorno de déficit de atenção, que tem ajudado muito também aí a nossa cidade. E eu quero dar andamento aqui na palavra, por exemplo, sobre o esporte, né? O vereador Rafael Pascucci veio aqui apresentar um trabalho bem bacana sobre o esporte. Ele que tem um trabalho muito legal lá na região do Morumbi, implantou a Zumba lá, um trabalho comunitário, tem ajudado muito as famílias, as mulheres, crianças têm participado lá, homens, todo mundo, num projeto muito inclusivo. Isso é muito bacana quando a gente tem essas ideias, né? Eu também tenho bastante essa linha do esporte. Né? Nós estivemos lá no Teatrão, ginásio professor Ney Rodrigues, meu pai, que é o nome do Teatrão, né? Teatrão hoje que tem todo, tá bonito, tá muito legal, né, o Rafael Pascucci? Porque tem ali a ideia mesmo do que a gente queria na época. Quando em 2017 nós fomos com o então prefeito Felício Ramuti, nós fomos lá no quando era Teatrão somente, que era a proposta do governo anterior fazer a creche lá em torno, num local insalubre e tudo mais. Nós criamos até uma CEI nessa casa, modificamos todo o projeto e hoje é a casa do esporte, é a casa do atleta cidadão, um local hoje que está atendendo várias atividades. Aqui o presidente Roberto Eleve já citou que nós estivemos lá na troca de faixa do Taekwondo, mandar um abraço para o mestre Daniel, toda a sua equipe, todos os alunos, mais de 1.000 alunos lá. Aqui também o Rafael Pascucci falou da Copa Popular
de futsal, que veio através de um projeto de lei nessa casa também, da nossa autoria, que foi um projeto que ampliou as Copas Populares para as outras modalidades, não só o futebol de campo. Hoje, agora, esse mês que vem, nós estamos começando a Copa Popular de Tênis, começamos agora a Copa Popular de Futsal, vai ter as Copas Populares, já tem de vôlei de areia, de basquete 3x3, e vai ampliando, isso que é bacana. E aí, Rafael Pascucci, por exemplo, vereador, trouxe lá sua equipe que treina lá no Poliesportivo do Morumbi, de todos os bairros adjacentes, o Eleven lá do Novo Horizonte, todos os bairros. E a gente vai, essas equipes que a gente vai ajudando, vai apoiando, vai incentivando a prática da criançada no esporte através das regiões, dos bairros, dos poliesportivos, vai levando que são fomentos das modalidades, né? E tudo isso, quando a gente fala do esporte, além da gente falar do trabalho, do incentivo da prefeitura, né, através da Secretaria de Esporte, todas as secretarias que ajudam, porque o esporte ele envolve saúde, segurança, mobilidade, a questão de educação, tudo, né, todas estão envolvidas para a prática. E a cidade ela tem cada vez mais investido nisso. E aí exemplos como esse que são apresentados aqui. Mas tudo acontece também pelo profissional de educação física, muitas vezes por um voluntariado, mas o profissional é aquele que está ali preparado, estudou, se envolveu. E eu quero aqui hoje fazer uma homenagem a esses profissionais, presidente, que nesse dia 1º de setembro é comemorado o Dia do Profissional de Educação Física. Para todos os nossos amigos que conhecem aqui nessa casa, desde quando eu fui eleito, até antes de ser eleito, já tinha feito homenagem ao profissional de educação física. Fiz um SESI em 2010. Depois, quando eu fui eleito, eu assumi um compromisso aqui. Meu pai, profissional de educação física, há mais de 40 anos na cidade. E eu, antes dele falecer, agora em 2020, eu pude dar uma homenagem para ele também aqui, com vários profissionais. Eu faço homenagem desde quando eu assumi, 2017, 2018, 2019, veio pandemia, não realizando 2020, e esses profissionais estiveram lá de frente nas UBSs, lutando, porque eles não podiam dar aula, né? Estava parado as atividades, eles foram lá na UBS ajudar na vacinação, presidente. E aí depois veio 2021, fizemos aqui nessa casa, começamos a fazer junto à Secretaria de Esporte, Secretaria de Saúde também. E essa é a valorização dos profissionais, a cidade reconhecendo o seu trabalho, a população reconhecendo o seu trabalho, e a gente tem que fazer isso. Esse ano, mais uma vez, estaremos agora, dia 1º de setembro, na quinta-feira, lá no Centro da Juventude, primeira vez fora da casa, estaremos lá no Centro da Juventude. Fizemos aqui, eu resolvi fazer em conjunto com a Secretaria de Esporte, porque é aquela representante da prática esportiva na nossa cidade, fazer essa homenagem aos profissionais de educação física lá, né? E a gente vai realizar, vai dar devida homenagem, assim como eu coloquei, enquanto eu estiver aqui como vereador, a todo ano estaremos homenageando. Então estaremos lá com a Secretaria de Esporte, o órgão competente da nossa cidade, para a gente poder contribuir, né? Infelizmente, tem alguns órgãos, como o Conselho Regional, que não tem atendido muito aqui a nossa cidade, as perspectivas dos profissionais de educação física, que deixou um pouco a desejar nos anos. Quem sabe aparece aí para fazer as suas homenagens aí. Mas aqui vai o meu carinho especial a todos os professores, todos os profissionais de educação física. Meu muito obrigado por tudo que tem feito. Estaremos dia 1º com vocês, que é o dia de vocês. E sendo realmente homenageado para aqueles que têm que ser homenageados. Meu muito obrigado e Deus abençoe a todos vocês. Nada mais havendo a tratar, está encerrada a presente sessão.